um centro comercial particular, então não pode vender do ambulante, não pode nada disso, tá? Umas lojinhas bem legais. Praça de alimentação também. Estacionamento R$ 15, dia todo. Você pode parar o carro e utilizar isso aqui o dia todo. Maneiro aqui, hein? Ótimo lugar pra você almoçar, tomar um cafezinho, fazer umas compras, curtir. A gente realmente queria mostrar o pôr do sol pra vocês aqui. Talvez não tenha que estar nublado. Talvez não tenha que estar nublado. Mas quem sabe, né? É a loja que top. Vamos lá agora que vai à beira da praia de Manguinhos, galera. Vai rolar um pôr do sol lá. Eu acho que a gente vai dar sorte. Eu acho que a gente vai pegar um pôr do sol aqui, hein, galera. E vários restaurantes aí bem chiques, bem glamour, maneiríssimo. Muito gringo, tô percebendo que tem muito, muito gringo, muito estrangeiro. E a galera fica aqui tomando uma cervejinha e vendo a paisagem, bem legal. Gente, que lugar charmoso, que lugar incrível. Agradeço aí o nosso amigo Guia Nativo, que tem canal aqui. E ele mostrou esse local aqui, deu o interesse de conhecer. Então a gente tá aí mostrando pra vocês também. Eu acho que vou tomar uma cervejinha já já. De vez em quando eu tomo a minha cachaçinha aí. São várias opções de barzinhos, restaurantes. Pô, muito, muita variedade. Agora vamos lá no pier para vocês conhecerem o pier de Manguinhos. Mano, esse barzinho aqui do pier aqui fica cheião, né? A galera até amarra esse pier aqui. Que irado, que irado, que irado. Lindo, vamos parar aqui. Finalzinho do pia, que coisa linda que é, gente. Pôr do sol vai ser sensacional, abençoado pra vocês. Agora que vocês conheceram esse pier lindo aqui, que também dá um belo pôr do sol, a gente vai lá. Aí galera, 3 vídeos hoje com lugares incríveis em Búzios. Você merece um momento desse também. Vem pra Búzios, vem pra Arraial, vem pra região dos lados, galera. Agora sim, galera, finalzinho do pôr do sol, lindo, sensacional. Mó vibe. Heineken, querendo patrocinar, já sabe. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today.
Galera, pisei no cocô. Que merda. Chutei o cocô, tô lavando aqui o pé. Pô, cocôzão aqui no meio, ó. Pisei.